Os testes para a detecção do novo coronavírus já poderão ser aplicados em farmácias. A decisão foi anunciada hoje pela Anvisa e é temporária. Vale enquanto permanecer o período de emergência de saúde pública nacional decretado pelo Ministério da Saúde. As farmácias não serão obrigadas a disponibilizar o teste, mas as que oferecerem o serviço deverão ter profissional qualificado para efetuar o procedimento. A realização dos exames não servirá para a contagem de casos do coronavírus no país, porque esses testes têm um nível de falha considerado alto. O Brasil continua em uma situação chamada pelos pesquisadores de baixa testagem, o que prejudica os estudos que poderiam detectar com mais precisão o estágio em que estamos nesta pandemia. O mundo chega a 3 milhões de casos confirmados de Covid-19. Em alguns lugares, o pico da doença, pelo menos dessa primeira onda, já passou. Aqui no Brasil, muitos estudos procuram entender como será no país a curva dessa pandemia. Olá, eu sou a Simone Pibe e como você, fico me perguntando quando será que teremos o famoso pico mais alto, a curva do ápice da contaminação por coronavírus. E que curva é essa? Para saber o comportamento dessa pandemia, a matemática nunca foi tão necessária para acompanhar e tentar prever com algum grau de acerto o momento mais difícil. O modelo indica que se nenhuma medida adicional for tomada, certo? O pico da pandemia em Minas Gerais vai se dar entre os dias meados de maio, entre os dias 4 e 18 de maio, certo? Nesse período, esperamos ter por volta de 100 mil pessoas infectadas no estado de Minas Gerais, certo? Onde dessas 100 mil, aproximadamente 14 mil pessoas podem demandar atendimento hospitalar e cerca de 5 mil pessoas terão um estágio mais grave da doença e demandarão leitos do sistema hospitalar. Se as pessoas não respeitarem as medidas de isolamento social, a taxa de crescimento da pandemia vai acelerar, mais pessoas serão contaminadas durante o pico e isso significa que mais pessoas não terão acesso ao sistema de saúde. Por isso é extremamente importante que as pessoas fiquem em casa, certo? E aí eu estou falando o seguinte, o sistema público e privado de saúde não tem condições de atender toda essa demanda. É reduzir o número de pessoas infectadas no pico, permitindo que o sistema de saúde dê uma maior resposta à contaminação em função do vírus, do coronavírus. O problema para ter maior assertividade nesses estudos é a falta de dados mais precisos no Brasil. Os testes de confirmação da doença têm sido feitos somente nos casos graves. Testes em massa, uma estratégia defendida pela Organização Mundial da Saúde para combater a Covid-19, não tem ocorrido aqui. Só há alguns dias, 100 mil testes foram aplicados em massa no Distrito Federal, um dos lugares mais afetados pelo coronavírus. O Brasil é um dos países que menos tem feito testes. Países como a Noruega e a Islândia aplicaram 69 mil testes por 1 milhão de habitantes. O Brasil aplicou 650 por milhão. Isso é 100 vezes menos. E é isso que leva a subnotificações. Aí existe uma teoria que chama teoria de iceberg, mas iceberg é no conceito mesmo da geleira. Quando você vê um iceberg, né, o iceberg normalmente ele tem uma pontinha acima da água, mas a grande maioria do iceberg fica para baixo da água. E é assim que a gente imagina que seja o comportamento da pandemia num ambiente onde se tem pouca testagem. Ou seja, de acordo com essa teoria de iceberg, né, ou do iceberg, né? A gente imagina que para cada caso positivo a gente tem entre 10 a 12 casos não notificados de pacientes que são ou oligossintomáticos, ou seja, são pacientes que têm poucos sintomas e por isso não procuram hospital, não procuram apoio médico e consequentemente não são testados, e pacientes que são absolutamente assintomáticos e consequentemente, obviamente, né, eles não são testados também. Toda epidemia ela tem um comportamento muito dinâmico. Né? Então ela pode mudar de um dia para o outro.
né? É importante manter uma atualização dos dados e um acompanhamento muito próximo dos números, né? De repente, por exemplo, se o vírus penetra numa sociedade, numa comunidade onde ele antes não estava muito presente, e é uma comunidade, por exemplo, se a gente pensar em favelas, em espaços públicos onde há uma presença mais próxima das pessoas, naturalmente, mesmo dentro de suas casas, então se esses dados rapidamente chegam no conhecimento das autoridades públicas, a gente começa a ver, então, um aumento do número de casos. A epidemia é móvel como uma onda, aliás, não só uma, como várias ondas. O Brasil tem um território de um continente. Em determinado lugar, essa onda pode estar alta e isso significa que o número de pessoas infectadas é grande. Em outros lugares, essa onda pode estar baixa, pode estar no início ou no final da crise. Em termos de modelo, o que a gente vê, tá, que a previsão do famoso pico da epidemia estaria previsto para acontecer agora, por exemplo, em Belo Horizonte, agora final do mês, tá, se não houvesse nenhum tipo de medida. Tá? Os cálculos que eu fiz aqui também confirmam isso, mas com pequenas medidas de distanciamento, esse pico ele é bem deslocado. Tá? E além de ser deslocado, tá, ele é achatado também, né? Só que achatado tem o preço que você vai ficar mais tempo com a epidemia circulando. Eu fiquei me perguntando, a gente faz o distanciamento social para exatamente achatar o pico. E com isso a gente coloca a epidemia, digamos que mais longa, digamos assim, né? A gente vai fazer isso aqui, esse movimento. Mas existe uma pressão enorme com relação à retomada das atividades. O tempo todo isso está sendo pressionado para que a gente volte às atividades. Então, como é que a gente pode lidar com isso? Quer dizer, nós vamos ter que fazer. Se a gente achata a curva, a gente vai ter que ficar mais tempo em isolamento social. Como é que se resolve ou se tenta resolver uma situação como essa? Você sabe que a resposta, eu não sei, ninguém sabe. Esse é um problema que nunca foi enfrentado no mundo. A grande dificuldade de você poder trabalhar junto com a questão da saúde e da economia, tá? Ela vai ter que ser feita de maneira pausada. Você vai ter que ir fazendo as coisas pouco a pouco e analisando pouco a pouco. E a gente achou, na maioria dos estados, né, a gente analisou alguns estados aqui separados, que existe uma correlação muito grande entre distância à capital e quando que vai acontecer o pico de epidemia. Isso na previsão do modelo, tá? Minas Gerais fugiu da regra. Então, a capital ela é importante para uma região, claro, para o seu entorno, que depende muito, que é muito ligada ali com a grande, com a região intermediária de Belo Horizonte, né, que envolve aqui várias cidades, tá? Mas nem todas as regiões de Minas são fortemente influenciadas pela capital. Se a gente vier aqui para a Zona da Mata, por exemplo, a gente é mais influenciado por Juiz de Fora, que tem um fluxo muito forte com o Rio de Janeiro. E o mesmo vale, por exemplo, para a Uberlândia, tá? Que é uma região também muito grande, né? com bastante gente, mas que tem uma intensidade, um fluxo muito grande com São Paulo. Então, são cidades que funcionam como se fossem capitais regionais, com espalhamento de epidemia. Tá? Então, não é Belo Horizonte, não é uma única capital que domina isso, não. Ainda não temos como ficar imunes à Covid-19. Ainda não temos vacinas. E na última vez que passamos por uma situação semelhante, na pandemia de gripe espanhola, em 1918, foram 3 ondas da doença. E a segunda onda foi a mais agressiva, mais que a primeira. Para segurar esses picos da doença, o melhor, até agora, a gente já sabe. Distanciamento físico, higiene, principalmente com as mãos, máscaras. Até mais!